Bem, galera do canal Universo OVNI, estamos em mais um vídeo no canal, onde nós iremos falar sobre essa possível queda, né, de uma nave não humana em Las Vegas, onde a polícia teria até gravado um vídeo. Inclusive, nós temos aí atrás exatamente um dos frames desse vídeo. Seria um objeto, né, de cor azulada, esverdeada, que teria caído e depois de algum tempo. Uma família teria avisado a polícia de Las Vegas que teria visto seres de 3 metros de altura no quintal, né? Estava vendo, os seres estavam olhando para eles, né? De olhos grandes, bocas grandes, olhos inclusive que poderiam ser olhos negros, cabeça grande, né? E seres altos, né? Então, resolvi fazer o vídeo para dar minha opinião sobre toda essa história aí, né? Que está bombando aí na internet, viralizou. Muita gente já batendo pé firme nessa história. Então, qual é a minha opinião pessoal do canal aqui, Universo OVNI, sobre toda essa questão, essa polêmica, esse vídeo, inclusive, aí que viralizou, né, uma filmagem, um vídeo da polícia, né? A gente tem o famoso 911, 911 dos Estados Unidos, né, que aciona a polícia foi lá, algumas viaturas chegaram, não encontraram absolutamente nada. Ficou só os relatos da família alegando que tinha visto esses seres no quintal da casa deles, né? Seres altos de 3 metros com olhos que brilhavam, né, para a família. Inclusive temos até no alguns vídeos, né, imagens da família. E qual é a minha opinião sobre tudo isso do canal? Antes de mais nada, se inscreva no canal, dê um joinha, compartilhe para o canal ganhar relevância. O canal Universo OVNI, que não trata somente da ufologia, mas também da astronomia, né? Vez por outra nós estamos aqui falando de buracos negros, supernovas, né? Vários temas que envolvem a astronomia. Vou até fazer um vídeo sobre aí a estrela Betelgeuse, que fica na constelação de Órion, né? Que segundo alguns cientistas, né, explodiria, já teria explodido. Vou fazer um vídeo sobre Betelgeuse. E retornando aqui à matéria do vídeo, né? A minha opinião particular é que esse objeto que vocês veem, inclusive, aí no frame aí do vídeo, né, da polícia, que está caindo aqui, né, como a gente vê, um objeto caindo, esverdeado, na minha opinião, é um meteoro. A gente sabe que os meteoros, de acordo com a sua constituição, os elementos do meteoro, os materiais que compõem o meteoro, eles podem ter a cor azulada, esverdeada, às vezes mais esverdeada, às vezes mais azulada, né? Dependendo da constituição, que pode ser de metal, né, a parte metálica do meteoro, né, a gente tem várias constituições, elementos do meteoro. Então, na minha opinião, é um meteoro que caiu em Las Vegas, né, inclusive com o vídeo aí da polícia. E agora muita gente pode perguntar: mas Adriano, e o relato da família, né, dizendo que viu seres altos, né, de quase 3 metros de altura, que seriam bastante altos, né? Até ficou apavorada a família. O que é que você acha dessa história da família? Tem alguma coincidência com a queda desse objeto? Aí a gente diz o seguinte, né, para o pessoal que se inscreve no canal: o canal tem um objetivo de fazer uma ufologia séria, né? Seria fácil chegar aqui e dizer: não, isso aí é tudo verdade, isso aí é uma nave, né? O que a família está relatando é absolutamente verdadeira, ela realmente viu esses seres, né? E tudo foi verdade dito pela família, né? Poderia chegar aqui e fazer um vídeo desse nível, só relatando a história e não dando a minha opinião. Mas a minha opinião sobre essa história toda aí, né, é a seguinte: primeiro, isso aí é um meteoro; segundo, por que só essa família viu esses seres, né? Por que quando a polícia chegou no local, ninguém mais viu, né, dos vizinhos, comunicou à família que também teria visto alguma coisa? E quando a polícia investigou, inclusive já encerrou o caso, né, arquivou o caso lá no Centro de Polícia Americano, foi arquivado, porque não tiveram prova de absolutamente nada, né? Então fica a palavra das testemunhas da família contra as investigações da polícia, que realmente não achou nada no caso. Então, para mim, isso aí, né, não tem provas, que diga que realmente foi toda verdade, né, envolvida no caso, né, que realmente era uma nave, que seres
desceram da nave, ficaram lá próximo da família. A gente tem, inclusive, lá perto do quintal, né, da casa da família, ter uma espécie de círculo. Muita gente dizendo, não, mas Adriano, esse círculo aí prova que alguma coisa baixou aqui. Nesse círculo aí, no quintal, né, lá nas proximidades da casa, que realmente, né, a família teria visto, relatado. Inclusive, a gente tem as mensagens, né, o áudio gravado da família com a polícia, que já está divulgado o áudio. Eu até nem vou colocar aqui, porque aí no YouTube, quem quiser depois entra aí no YouTube e vê os áudios, né, em inglês da família chamando a polícia e relatando o que estava vendo, esses seres. Né? Então, na minha opinião, é algo inconclusivo que a gente não pode, né, trazer para o canal dizendo que realmente era uma nave não humana. Né? Inclusive, alguns dias antes a gente teve aí a divulgação aí, coincidentemente, com um oficial de inteligência dos Estados Unidos, né, que teria trabalhado na NRO e depois em outra agência de geoespacial dos Estados Unidos, e ultimamente em abril estava em uma agência de investigação de UAPs, teria saído em 23 de abril e teria revelado exatamente que os Estados Unidos teriam naves não humanas. E depois aí de alguns dias, acontece aí, né, quase exatamente no mesmo período, aconteceu da queda desse meteoro, né, e a família relatando que existiram seres no quintal, em Las Vegas, né, nos Estados Unidos. Então, realmente aí, para mim, não tem nenhum respaldo, apesar das coincidências, né, que aconteceram aí. Com relação ao oficial de inteligência americano, a gente também tem que investigar a vida dele, né, o que aconteceu lá dentro da agência de UAPs, que ele investigava, para ele ter saído em abril, e logo depois ele colocou a boca no trombone, relatando que os Estados Unidos tinham não apenas naves, como também tinham seres, e que a primeira nave que teria caído e tinha sido recuperada, investigada, né, teria sido na Itália, em 1933, na era Mussolini, e não seria em Roswell. Né? Muita gente pode até pensar que seria em Roswell. Então, tudo isso aí está ligado exatamente com toda essa história aí do agente de inteligência americano que revelou isso. Então, na minha opinião, a gente tem que ter precaução dentro da ufologia. Daqui para frente ainda vão acontecer muitas coisas dentro da ufologia. E é bom sempre a gente ter o pé no chão. Enquanto nós não tivermos algo mais concreto, a gente não pode chegar aqui para o pessoal do canal e dizer, não, isso aí é uma nave extraterrestre, realmente ela caiu em Las Vegas, foram vistos seres de 3 metros de altura, mas a gente não tem nenhum respaldo, nenhum indício, pelo menos um indício de uma prova mais forte de que realmente isso aconteceu. Só temos os relatos das testemunhas, né, da família que relatou, né? Mas aí alguém pode perguntar depois no vídeo, mas Adriano, você acha que toda a família iria mentir, né, no caso desse? Teria inventado uma história, né, aproveitando que o meteoro caiu e colocado, né, uma história dessa aí? Pessoal, tudo é possível, né? Dentro dos relatos, dos fenômenos, né? Alguns enganos acontecem também e a gente tem que ter o pé no chão com relação a tudo isso, né? Eu sou um pesquisador da ufologia, mas eu procuro sempre olhar pelo lado científico, né? De provas. Então, pode ter sido uma coincidência a família ter visto isso e ter caído esse meteoro? Sim, pode ter acontecido. Podem ser que os fatos não tenham nenhuma relação? Pode ser uma coincidência, né? Mas não podemos afirmar, como eu estou vendo aí realmente muitos canais, dizer que a história é toda verdadeira. Então, essa é a minha opinião. Eu fiz até um vídeo aqui curto para vocês, né? Em torno aí de 10 minutos o vídeo, né? Para que eu esboçasse e desse a minha opinião sobre o caso. Então, eu aguardo aí novas revelações. Me parece que o caso já foi arquivado pela polícia norte-americana, né? Até porque eu acredito que eles não tenham visualizado nenhum indício, né, de algo mais importante para continuar as investigações sobre esse caso aí. A gente sabe que em Las Vegas muita gente ficou apavorada aí com essa história, né? A própria família disse que ficou muito assustada com toda a história. Então, vamos aguardar aí novas informações.
um vídeo mais informativo para vocês, né? De 10 minutos. Agradeço a presença de todos no canal. Dê o joinha, compartilhe a live, se inscreva no canal. Não esqueçam de sempre apertar o sininho, porque senão toda vez que tiver um vídeo ou uma live, vocês não serão comunicados. Né? Está acontecendo muito isso no YouTube. Né? As pessoas são inscritas e não são comunicadas quando tem um vídeo ou uma live nos canais. Então, obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Fui!